vamos lá. Tá aqui, petisco em cada dedo, entre os dedos, tá? Desse jeito aqui que eu mostrei. Vou induzir ele a seguir. Tá vendo que ele tá seguindo? Yes! Ó, tô induzindo ele a seguir a minha mão, ó. O objetivo, o critério é que ele siga a minha mão. Yes! Sempre seguindo a mão. Tá vendo? Ó, que o focinho tá na mão e ele tá acompanhando, ó. Yes! A sua taxa de recompensa, de intervalo de recompensa, precisa ser curta, tá? Yes! Se ele percebe que demora bastante para receber a recompensa, ele vai acabar desistindo. Yes!